Dos versos de Guilherme Colares, Pedro em Imagem de Pedra, esboço genealógico de um gaúcho. Pedro de Vargas, na Espanha, era Dom Pedro, em Castelo. O Pedro veio da pedra, pedra que é dura, mas quebra, por caprichos de uma hembra e coragem de Ginebra. O tal Dom Pedro da Pedra matou em duelo e fugiu. Escapou no galeão de um tal Cortés que pregava um mundo novo e riquezas, liberdade sem fastio. E foi assim que Dom Pedro, que agora só era Pedro, buscando o sonho longevo do velho mundo, partiu. Mas, chegado ao novo mundo, na luta pelas riquezas, pilhagem e genocídio oculto em glória divina, glória que o Pedro não viu, ferido por flecha asteca, Pedro de Espanha caiu. E como buscava Pedro nada mais que a liberdade, no horizonte que descampa nesta flor de mundo novo, Pedro descobriu a pampa. Num grupo de xangueadores, campeando por sebicouro, caçando boi chimarrão, o Pedro, barba e melena, xiripá, bota de potro, encontrou o sonho, então, a mais pura liberdade, sem lei, sem dono ou verdade, maior que a adaga na mão. Mas liberdade tem preço. Onças de sangue que é o ouro da riqueza dos valentes. E esta terra tinha gente que morria por ser livre. E veio a gesta guerreira, Pedro Lança e Bolhadeira, Bolívar e San Martín, Pedro Artigas, Pedro Bento, Pedro Osório, Pedro Neto, Pedro Aparício Saraiva, Pedro Borges de Medeiros, Pedro Silveira Martins. E a pedra, rasgando o chumbo e atropelando lançaços, fazendo de escudo a estátua de carne do próprio peito. Pedro Sonho, liberdade, Pedro Utopia, igualdade, fraternidade e respeito. Veio a paz e os alambrados. E a liberdade do Pedro só teve um jeito de ser. Pedro fez casa nos bastos, debaixo de um poncho pátria. Pedro sombreiro e sincero, Pedro poeira, sol e chuva, Pedro no berro da res, Pedro ponteiro, culatra, Pedro à parte, ronda, estrada, Pedro foi tropa encordoada, Pedro tropeiro se fez.
A tropa também marchou. A tão esperada dádiva da suprema liberdade perdeu-se junto do grito do venha boi, bem marcado das gargantas dos ponteiros, e Pedro se foi perdido, mesclado, unido, fundido ao compasso dolorido do sincero da madrinha. Não sei que Pedro sou hoje, ou se Pedro é algum de vós. Talvez seja Pedro a voz quando cantamos o nosso. Talvez cantar seja a forma do Pedro ainda ser livre. Ou quem sabe Pedro vive um pouco em cada um de nós. E fica, então, a memória. Pedro lança e bolhadeira, Pedro facão e pistola, Pedro gaudério e guerreiro, Pedro sincero tropeiro, Pedro sombra, Pedro cruz. Num vulto de tantos Pedros, revivemos nossa história. Pedro pedra, umbral, vitória, Pedro bandeira de glória, Pedro estandarte de luz. Muito obrigado.